O sorteio mensal do mês de julho está maravilhoso. Terão 18 vencedores diferentes. Simplesmente uma Alpe Hydra do deserto, uma Desert Eagle Feneco, duas luvas insanas e mais 14 facas Tiger Tooth. Entre elas, Butterfly, Karambit, M9, Talon e muito mais. Esse sorteio está avaliado em R$83 mil. E para participar, basta utilizar o cupom CALVO no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado, é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Bora aproveitar, Saulinho, pro sorteio de agosto. O sorteio de agosto já tá tudo na conta já. É um M4A4 HAL e 14 facas Marble Fade, mais uma luva Marble Fade. Tamo adiantado. E o próximo sorteio especial também já tá na conta, vai ser um M9 Marble Fade. Eu peguei uma a mais. R$4.400 esse M9. Tá vários sorteios sem contar aqui. Pera aí. 1.058.000. Ai, já passou do 1.100.000, pô. De outubro até início de agosto, né? Será que quando completar um ano, quantos reais vai ter de sorteio? Falta agosto e setembro pra ir ficar um ano certinho. Não bate 2 milhão, não. Paulo, mas aí quantos sorteios mensais e especiais? Não, aqui é só os diários, só. Paulo, lembra de retirar sua luva. Mano, eu tô quase já garantindo a skin do sorteio mensal do outro mês. Quase pegando essa Alp Prince aqui na trade, mano. Não tem mais Alp. Sabe o que dava pra nós fazer em setembro? Todas as facas Fade, mais uma AK-47 Gold Arabesque. E eu já tenho até a Karambit, 99% Fade. Eu acho que eu vou trocar essa Red Maze na Butterfly Fade, mano. Ou então eu posso fazer a Alp Fade, que eu tenho uma. É, porque senão vai ficar muito caro, né, guys? Deixa a AK mais pra frente. Alp Fade mais todas as facas Fade. Aí eu acho que vai ficar dentro do preço. A Butterfly Fade vai ser mais cara que a skin principal do sorteio. Ah, mas também, Butterfly Fade é um absurdo de caro, né, velho? Eu vou torrar tudo de Saulomini. Eu tenho uma item duplicado, uma caixa de até 5 VM, 9 Gama Doppler. Vem... Ai, imagina! Imagina se vem um item duplicado aqui, my friend! Minimal Air. Esse tá bonito. O importante é tá bonito. Tá nada, né? Tipo, bonita tá. Foda é que se nós recusar, vai dar outra opção de trade. Aí vai ser foda buscar uma Butterfly Fade, tá ligado? É ela mesmo. Quem ganhar essa porra também tá longe de ficar triste. Quem ganhar essa belezinha. É belezinha, é belezinha. Eu não tô gravando! Vou ter que pegar da VOD! O troco! O troco! O troco da luva! Toma! Retorno no tempo nem fudendo! Yuhuu! Skeleton Fade! Não é o sorteio das Fade? Mas não falou que ia sortear todas as Fade? Toma Skeleton Fade então, irmão! E é na sua conta secundária ainda, só na minha conta secundária, pô! Mano! Caralho! Não veio mais nada. Foda-se que não veio mais nada, né, velho? Mano, tava completamente fora dos meus planos isso aqui, pô. Eu tava segurando essa luva. Quem tá ligado, tá ligado. Eu ganhei essa luva aqui na minha conta secundária há uns 4 dias, clã. Tava segurando ela e eu falei, ah, pegar aqui uma Butterfly Fade pra sortear pra galera. É louco, pegou de surpresa. Ó, nós já tem a Karambit. Eu vou lançar 99% Fade. Tem um puta de um overpay, mas vocês merecem. Aí tem a Butterfly, que nós acabou de pegar. M9. A Skeleton a gente acabou de pegar também. Aí vai ficar faltando a M9, a Talon, a Nomad. Mano, pior que faca Fade é tudo caro, né? Não tem Fade barata. Aí nós lança então Alp Fade e todas as facas Fade em setembro. Porque agosto nós já tá grandão. Mano, eu não sei se eu vou colocar Karambit 99 não. Já bateu arrependimento. Acho que eu vou pegar outra Karambit pra vocês. Foi mó rolê pra comprar essa Karambit. E agora sem o buff? E como a pessoa que ganhar vai torrar no Pix mesmo? Melhor dar uma normal pra pessoa. É, o vendedor aqui tá de sacanagem comigo, pô. Ela abaixou o preço? 708, abaixou o preço. Isso que não tá vindo. É um cara só que tá que anunciou ela. O cara tá ausente, o vagabundo.
Ah, vai vir. Trocou de vendedor. Trocou. O cu de apito perdeu a venda. Skeleton Fade aí. O cara tá achando que vende como? Vende igual uva, né? Vende igual uva. Dormiu no ponto, eu comprei com outro. Ah, tô bobo eu? Não tem, tem caô nenhum, não. Agora eu quero ver quando é que ele vai conseguir passar esse Skeleton Fade dele pra frente. Vai demorar. Cara, é cara. Só sei que é csgo.net cupom calvo, né, irmão? 30% de bônus. Profit mais inusitado do dia. Sem depositar nada, sem depositar... É, depositei pra ganhar a luva. Lá, né? Aí eu troquei a luva na Butterfly, a Butterfly deu um troco de $150. $150 e lançou essa belezura aqui. Ah, na moral, meu, se eu fosse comerciante de skins aqui do Market CSGO, tem uma skin assim caríssima. Irmão, notificou é trade. É Insta, é 24 horas. Notificou, trade. Os caras querem dormir, pô? Ah, chegou. Ah. Eu não reclamei, não. Quem reclamou não tá mais aqui, não. E era de um chinês mesmo. Vamos ver aqui a frase que ele mandou pra nós. Ha, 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 você traduziu isso. Ih, é profeta. Você é brasileiro, irmão. Vamos ver ela lá dentro do jogo. Chamou de otário, só. Não é... Float 0.00. Aí, que lindeza. Enquanto não rolar o sorteio dela, eu vou até utilizá-la. Vou até utilizá-la enquanto não rolar o sorteio dela. Paulo, acho que tem um 98% fade aí, hein? Tem tudo isso não. 85% fade. Se fosse 95, seria até um pouco mais em cima aqui, ou até um pouco mais embaixo. Mas tá bom pra cara. Já consegui adiantar o sorteio mensal do outro mês. É isso, guys. CSGO.net, cupom calvo, 30% de bônus aí. Da forma mais inusitada, da forma mais incrível. Mas ganhou uma M9 Gama Doppler à toa. Troquei a luva que eu tinha ganhado há vários dias atrás por uma Butterfly. Sobrou $150 de troco. Mas fez uma Skeleton Fade. CSGO.net, cupom calvo. 30% de bônus seu depósito. My middle one, she's in a dirt bike. My youngest is just like a mom.